Então, olha, infelizmente identificado o cabeleireiro Ezequias, foi assassinado dentro do seu próprio apartamento, eu noticiei ontem, já do meio para o fim do programa. Agora a polícia já tem praticamente identificado o seu assassino. Pode ter sido uma parada dada. O rapaz que mantinha uma relação amorosa com Ezequias, uma relação homossexual, se é assim que podemos chamar, pode ter levado o assassino para matar e roubar Ezequias no edifício Monte Líbano, aqui no Cristo Rei. Detalhes na tela do campeão. O cabeleireiro Ezequias Oliveira do Carmo, de 43 anos de idade, foi brutalmente assassinado na madrugada da última segunda-feira no apartamento dele. O condomínio é este, localizado na Avenida Odilon Araújo, no bairro Cidade Nova. Essas são imagens exclusivas feitas pelo jornalista Efraim Ribeiro no momento em que a equipe do IML retira o corpo do local. O corpo foi encontrado estendido no chão, sem roupas e com a cabeça sangrando. As investigações estão bem avançadas e a polícia tem em mãos o nome do autor e os detalhes do crime. O assassino, de acordo com informações do delegado Francisco das Chagas Ubareta, tinha uma relação amorosa com a vítima e que o acusado teria planejado o latrocínio, roubo seguido de morte. O caso começou a ser desvendado aqui na Delegacia de Homicídios e vai ser transferido para o 13º Distrito. O que se está no conjunto probatório é justamente o quê? Um roubo seguido de morte. Um latrocínio, como se diz no jargão popular. O que que acontece? Nós já tomamos todas as providências, inclusive com um depoimento de testemunhas, de pessoas que viram ele deixando o carro no local, pessoas que viram ele saindo com um objeto. Ainda tem mais. Tem aquela máxima que diz que o criminoso sempre volta ao local do crime. E as pessoas só ri. Pois ontem aconteceu, ele voltou ao local do crime. Antes que a polícia chegasse lá, antes que alguém notasse o corpo sem vida, o indivíduo voltou lá, porque ele tinha acesso ao apartamento com a chave, verificou tudo direitinho, ainda subtraiu mais algumas coisas depois. Mas está identificado. Vamos agora encaminhar tudo para o delegado de polícia do 13º DP, só para ele concluir o relatório e mandar para a justiça. Bareta fala ainda como era a vida pessoal de Ezequias e o que motivou o assassinato. Fizemos todo um retrocesso, todos os caminhos dela, nos últimos dias, nas últimas horas. Chegamos a quem? Chegamos justamente ao seu algoz, que ultimamente estava mantendo um colóquio com esse rapaz. Esse rapaz era homossexual, e ele estava mantendo um colóquio amoroso com esse indivíduo. E daí houve esse indivíduo que matou ele, é usuário de droga, altamente usuário de droga, e foi uma morte bastante violenta. Lá o quarto tinha indícios, vestígios de uma luta muito grande, de defesa, inclusive sangue até no teto. E foi subtraído do apartamento dele valores, objetos como, por exemplo, televisão, DVD, aparelho de som e celular e uma importância em dinheiro. Nós já identificamos o autor do delito como sendo o indivíduo Joel Luiz da Silva.